Bem-vindos ao último Outdoor Summer Camp. Estamos na barragem do Alqueva e vamos fazer wakeboard e vela. Pedro, nós estamos aqui na barragem do Alqueva, um sítio bastante tranquilo, mas vamos fazer atividades bastante radicais. Bastante radicais. Primeiro, vamos ter aqui o wakeboard, que é puxado por um barco a motor, e temos uma pessoa nesta prancha, que vai deslizar atrás dele. E vamos fazer vela também com uns barcos que aqui temos, em que o vento é que nos faz puxar e andar. Então vamos passear e fazer um desporto radical, mas acho que há aí uma surpresa qualquer, não é? Ah, como podem ver, temos um sofá aqui atrás, que não é só para nós estarmos aqui sentados, é para as pessoas sentarem em cima dele e irem para dentro da água, serem puxados. E vão voar, literalmente vão voar. Qual foi a sensação de andar de vela? Foi muito divertido. Nós tínhamos de estar bem seguros, com os pés no fio que estava lá, e podíamos pôr para trás. Foi muito divertido. Espetacular, aquilo quando estás lá em cima não se pensa em nada, pensa-se que é espetacular. Qual é a técnica para iniciar? Não sei, é equilibrar-nos praticamente, é fazer o que o instrutor manda e então conseguimos levantar-nos. Ele dizia para andar, olhar para onde? Olhar para aquele tubo, eu não me lembro do nome. Do barco, sim, lá em cima. E nós mantemos-nos? Em pé. Exatamente. Mas que grande dia aqui na barragem, não foi? Mesmo, foi excelente. O tempo estava bom, nós conseguimos aproveitar ao máximo, não só as atividades, estivemos todos juntos na brincadeira na água, foi excelente. Mas é, por falar em água, houve aqui um pequeno problema, não foi? Sim, fui a única que caí do sofá, não foi desequilibrar, não tinha força suficiente para me agarrar lá, então caí. Mas há alguma técnica para não cair do sofá? Não, porque aquilo o barco anda de um lado para o outro, então nós não temos qualquer controle, temos mesmo que nos agarrar com o máximo de força se não caímos. Isto é piada. Sim. Nunca mais te faz esquecer que foste a única do grupo que caíste. Não. E assim chegamos ao fim de 4 grandes programas cheios de adrenalina. Espero que tenham gostado e nunca se esqueçam, nós somos... Minhas!